O Espaço Cultural CEDO, que fica aqui na rua Pernambuco 725, promove mensalmente exposições de artistas plásticos, não só de Londrina, mas do Brasil, entendeu? Dando oportunidade a todos os artistas, essa grande verdade. E a coordenadora desse espaço é a Ione Cotinda, que traz agora uma exposição que eu fiquei assim, boquiaberta, que é a exposição do Bob Muti. Ione, essa exposição, olhando lá, aquelas telas lá, é feita em papelão? Sim, são feitas em papelão, né? São caixas de papelão, né? Que ele desmonta? Desmonta e ele pinta, então, sob esse suporte, né? Uhum. E é interessante, né? Porque ele aproveita, né? Ele aproveita um material... Seria descartável para fazer uma obra de arte. E é interessante, né, essa mensagem, né, que ele passa, né, de aproveitamento, né, de material, de preservação da natureza. Com as tampas das pizzas. Também com tampas de pizza. Né? Ele... Já fica um quadro, uma moldura já com fica, tudo, né? Fica um quadro. Então é muito bacana, assim, esse trabalho que ele faz. Você traz mensalmente exposições de artistas de diversas modalidades, né, Ione? Uhum. Você faz, por acaso, alguma seleção ou você dá oportunidade para todo mundo? Não, eu faço também uma seleção, mas a gente abre oportunidade para todos os artistas que me apresentam trabalhos, né? Porque eu acho que é importante para todo o público conhecer as mais diferentes tendências de arte. É. Desde a arte artesanal, isso. Desde o artesanato até a fotografia, como fotografia, já tivemos aqui, sim. Como objetos, cerâmica, né? Artesanato, patchwork, isso. Tivemos uma série de exposições, né, nas mais diferentes expressões de arte. Ele é um artista plástico que há 30 anos tem as suas obras exploradas de diversas maneiras. Como eu disse com a Ione agora há pouco, Bob Muti pinta no papelão, pinta em tela, pinta em caixas, tampas de pizza. Isso é o quê? É uma criatividade diferente? Não, é para mostrar que a arte, ela pode ser feita de qualquer forma, com qualquer material, né? E também prova que é uma arte sustentável, porque você vai aproveitar aquele papel ou aquela caixa de pizza que você vai jogar fora, em vez de ir pro lixo, ela vira uma obra de arte, né? Quer dizer, você pega uma caixa de papelão, desmonta e faz essa beleza que a gente está vendo aqui? Sim, é por aí. Agora, você coloca logo na entrada aqui do Espaço Cultural CEDO um pouquinho da sua história, desses 30 anos de artista plástico. E eu o conheço de longa data e sei da tua criação, da tua criatividade e da forma como você coloca toda a sua arte, quer seja na tela, como aqui, que aqui você jogou a tinta. Como é que é? Conta pra gente. Eu sou artista autodidata. Eu nunca fui numa escola aprender técnica de pintura, nada. Sempre apreciei a arte, frequentei muitos museus, tudo, né? E aí eu fui tendo conhecimento com outros artistas, né? Vendo, e aquilo, o bichinho da arte me pegou. E eu comecei a fazer, e explorar da minha forma como eu vejo, né? Eu procuro retratar não uma coisa realista, é uma coisa subjetiva, né? Porque aqui, na verdade, você jogou a tinta, não é isso? Sim. Mas eu observo aqui, não foi propositalmente, mas aqui parece um lobo. Sim, é que vai aparecendo coisas. Se você for olhar, aparecem outras coisas aí, né? Como aqui vamos ver o que eu vejo. Olha, eu vejo talvez
na minha visão, talvez até uma garça. Sim, é um pássaro. Um pássaro, uma garça, isso. Olha, perna alta. Isso. Aqui uma figura humana. Sim. E eu não desenhei nada, a tinta foi formando, né? Mas aqui em cima também aparece um pouco, isso. Né? E cada um vai interpretando. Vai interpretando. É. Que não é um abstrato, e é um abstrato ao mesmo tempo. Sim. Né? Uhum. Agora, ali naquela outra tela, você já coloca a tinta, mas você faz um desenho. Sim. É, aqui eu usei vários tons de cores, né? E no fundo eu desenhei três torres aqui, né? Eu gosto bastante desse quadro. Você gosta muito de figura humana? Sim. É o jeito que eu tenho de retratar, né? É, fazendo, não, como eu falei já, não uma coisa realista, não com técnica, né? Uhum. Você pode ver que as sobrancelhas, ali eu usei uma cruz para fazer o nariz e a sobrancelha. É. Ali também, né? E vai saindo e a gente vai pondo para fora. Que eu acho isso que é importante. Para qualquer um que for pintar, às vezes a pessoa não tem uma inspiração, então você vai pondo na tela, no certo. Papel, tudo. A cor e a coisa vai aparecendo. E você vai estar na MAI? Vou estar na MAI a partir... Eles estão dizendo que será dia 23 a abertura, né? Hoje eu vou confirmar isso e vai ficar até novembro. E são seis artistas que vão estar junto comigo lá, né? Vai ser uma mostra muito interessante, essa mostra de arquitetura e interiores. Que vai ter, além da artes visuais, vai ter dança, vai ter música e vai ser uma coisa bem bacana. Vai ser bem completa, né, sim, Bob? Sim, gastronomia, restaurantes, vai ser uma coisa bem bacana. Então, tá todo mundo convidado para ir lá prestigiar as obras que eu tô acabando de pintar agora, dois quadros que vão estar lá, né? Então... Parabéns, Bob! Obrigado. Muito bom, gostei da sua obra. Obrigado. Obrigada a você. Muito obrigado.